Ulrico Mursa, com o jogo Santista e União São João de Araras. Tentativa do Paek ali pelo meio, Paulinho girou, bateu pro gol. Gol do Paulinho! Guaritinga 0 pela Série A2, esse resultado é parcial. O Pão de Açúcar um pouco perdido aos 20 minutos do segundo tempo, a equipe do Pão de Açúcar não se encontrou nesse segundo tempo. Vem o Paulinho, Paulinho bom jogador, foi pro meio, conduziu a bola bem, colocou do lado, aí é o Baiano... Cruzamento feito, a cabeçada, olha o gol, olha o gol! Anderson recupera a equipe do Pão de Açúcar. Terapolense muito atrás, hein, Machado? Terapolense dando espaço pro Pão de Açúcar jogar. Apesar do gol, não arrisca o gol.
se apresenta na guerra, conseguiu fazer o domínio, chama para a defensiva, faz o corpo e se manda para cima do Rio. Olha aqui para o Pão de Açúcar, estourou na ponta direita, vem. Dividida, a sobra de bola é do Pão de Açúcar. Paulinho faz o passe, recebe de volta, vai levando bom ala no Pão de Açúcar. Paulinho tocou no meio, boa tabela. Paulinho na cara do gol, bateu, defendeu. Na primeira fase, o Pão de Açúcar fez 26 pontos, na segunda fase, 24, na terceira, 12. Sai arremesso lateral para o Pão. Cobrança feita, Paulinho sai pela ala direita na linha de fundo, vai fazer o cruzamento, deu para. Vai tentar achar o espaço, meio.